Começamos mais um Sanfonas do Brasil, aplaudindo este público maravilhoso que nos prestigia há 16 anos. Missão essa que, através da gloriosa TV Ceará, nós procuramos cumpri-la com muito amor, com muita organização e, principalmente, levando aos lares esses artistas que merecem todo o aplauso, todo o reconhecimento e, principalmente, oportunidade de mostrar o seu fazer musical, a sua competência com o instrumento, a sua competência ao cantar, ao compor. E hoje nós recebemos nessa edição, mais uma vez, um talento do Rio Grande do Norte, este sanfoneiro danado, que é da cidade de Olho d'Água dos Borges, com sua sanfona, com sua voz. Ele, que onde chega com esse instrumento, recebe do público o aplauso, recebe do público o reconhecimento, porque é a sanfona com o cheiro do Nordeste, é a sanfona que vive a música popular nordestina, que é uma das mais ricas do mundo, é uma das mais completas, uma das mais virtuosas. Eu recebo com muita alegria este querido amigo, nosso irmão, Severo Ricardo. Que beleza, que beleza, rapaz. Seja muito bem-vindo, meu querido Severo. Tudo em paz? Tudo em paz, graças a Deus. Saudar todo o público do Sanfonas do Brasil, e é um prazer estar aqui pela terceira vez. Vamos embora, Severo Ricardo! Fui um forró pra cá do Caicó, ninguém botou no forró botó. Pra cá no Caicó ninguém botou, no forró bodó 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 ninguém botou, no forró. Seu Malaquia e Maria Benta quase me mata com seu pé, manda bem, mas é Caxanga, que era o tocador, só tocava. Ninguém botou no forró bodó, ninguém botou no forró.
forró bodó, ninguém mudou no forró bodó, ninguém mudou no forró. Tinha pra mais de 500 convidados, 17.700, tá enganado, 16.700, fica lá, 17.700, tá enganado, ninguém mudou no forró bodó, ninguém mudou no forró bodó, ninguém mudou no forró bodó, ninguém mudou no forró. Deixa eu ir, amanhã eu não vou só. Amanhã deixa eu ir, amanhã eu não vou só. No forró bodó, vem pra cá do Caicó. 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 Que beleza! Quero abraçar ao público do programa Sanfonas do Brasil, de forma muito especial, ao Pardal, este poeta cordelista que nos assiste. Um grande abraço. Abraçar também ao Francelino do Pirangi, nosso querido amigo, e ao Pilequim, menino, lá na Vila Manuel Sátiro. Abraçando aqui essa figura. Filma ali, meu irmão Salvatore, o zabumbeiro do Brasil, nosso querido Bacurau, ao lado de Vlad Silva com seu triângulo e ponto de bala, essas figuras extraordinárias. Nos mostre aí uma dessas influências para esse sanfoneiro danado, nosso queridíssimo Severo Ricardo. Pra ver se um dia eu descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Chuva e sol, poeira e carvão, longe de casa sigo o roteiro, mais uma estação. Saudade no coração, garê, arê, garê, arê. Minha vida anda por esse país, pra ver se um dia eu descanso feliz, guardando as recordações as terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Mar e terra, inverno e verão, mostra o sorriso, mostra a alegria, mas eu mesmo não. E a saudade do Gonzagão. Que beleza! Boa música, reconhecimento e revelação dos nossos talentos através da gloriosa TV Ceará. Voltamos já já com mais Sanfonas do Brasil!
Isanfel, ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Para quem ama de verdade os seus pets, sabemos que a saúde e a higiene deles são prioridade. E o Limpa Canil Cabon é a solução ideal para manter o ambiente do seu pet sempre limpo e seguro. É tratado com toda atenção, lugar onde a gente é sempre bem. E na hora do banho, não poderia deixar de faltar a nossa linha de shampoo pet. Você escolhe a fragrância e garante o cuidado ideal para cada tipo de pelagem e necessidade do seu pet. Com sua parceria, queremos ter você em nosso dia a dia. Limpa Canil e o shampoo 2 em 1 da Jaquipet. Porque o seu amigo de quatro patas merece o melhor. Pra melhor lhe atender. Isanfel, ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Para quem ama de verdade os seus pets, sabemos que a saúde e a higiene deles são prioridade. E o Limpa Canil Cabon é a solução ideal para manter o ambiente do seu pet sempre limpo e seguro. É tratado com toda atenção. Onde a gente é sempre bem. E na hora do banho, não poderia deixar de faltar a nossa linha de shampoo pet. Você escolhe a fragrância e garante o cuidado ideal para cada tipo de pelagem e necessidade do seu pet. Com sua parceria, queremos ter você em nosso dia a dia. Limpa Canil e o shampoo 2 em 1 da Jaquipet. Porque o seu amigo de quatro patas merece o melhor. Pra melhor lhe atender. Que beleza, que beleza! Estamos de volta com mais Sanfonas do Brasil, recebendo nesta edição esse cabra danado lá do Rio Grande do Norte, o nosso irmão querido Severo Ricardo, com sua sanfona e voz, sempre trazendo um repertório inovado, uma música de qualidade para o nosso público. Eu quero convidá-los para esse quadro tão importante do programa Sanfonas do Brasil, que é o Memórias da Sanfona, onde semanalmente nós aplaudimos a vida, o legado desses grandes artistas que, com a sanfona, compondo, cantando, sendo instrumentista, sendo produtores e produtoras, músicos e musicistas, cantores e cantoras, trouxeram ao Brasil e para o mundo esse instrumento como uma das mais fortes colunas da música brasileira. Vamos agora aplaudir o quadro Memórias da Sanfona. Thank you.
Thank you.
Luiz Gonzaga, Sivuca, Dominguinhos, Orlando Silveira, Abdias, Lindu do Trio Nordestino, uma das maiores vozes que esse país já teve, falecido aos 42 anos de idade, Zé Pacheco dos Três do Nordeste e tantos outros, Abdias, Zé Calixto, Geraldo Correia. E, meus irmãos, aqui nós sempre lembramos e aplaudimos esses grandes artistas. E dando continuidade a tudo isso, esse cabra danado, que é da mesma cidade do nosso irmão Dorival Dantas, cidade de Olho d'Água do Borges, lá no Rio Grande do Norte. Como foi o início da sua carreira com o acordeon? Quem mais você escutava tocando sanfona? O que o inspirou no início da sua carreira? Meu início começa, evidentemente, escutando o Dorival, porque eu cresci nesse ambiente onde ele já estava nacionalmente conhecido, né? Músicas como Coração e várias outras músicas aí que comporam a instrumentação e a trilha sonora da música nordestina nesse período, né? 2005, 2006. Que beleza! E a partir daí eu comecei a ter o gosto musical pelo forró, em especial. Não tocava o instrumento, não tocava sanfona, ganhei um pouco depois, com 18 anos já, mas desde cedo eu tinha esse ouvido mais atento para o forró. E foi a partir de Dorival, de Giannini também, que eu comecei escutando. Giannini começou a despontar eu na infância, então eu escutava muito Giannini e Dorival, vários outros acordeonistas, Caçula Benevides, que foi um grande sanfoneiro da região ali, de Caraúbas, Olho d'Água, Marizal, então... sempre escutando esses mestres populares, né? Que a sanfona vem desse viés popular. Que maravilha, que maravilha. Faça uma homenagem a essas influências tão importantes. Vamos embora, Severo Ricardo! Coração, para que se apaixone por alguém que nunca te amou, alguém que nunca vai te amar. E por fazer promessa para nunca mais amar alguém que só quis me ver sofrer, alguém que só quis me ver chorar. Preciso sair dessa de me apaixonar por quem só quer me fazer sofrer, quem só quer me fazer chorar. É tão ruim quando alguém machuca a gente, o coração fica doente, sem jeito até pra conversar. Dói demais, só quem ama sabe e sente o que se passa em nossa mente na hora de deixar pra trás. Nunca o será que eu vou viver melhor sozinho? E se for mais fácil pra te perdoar? O amor às vezes só confunde a gente. Não sei como você pode ser bem diferente. Só confunde a gente, não sei se com você é diferente. Por alguém que nunca te amou, alguém que nunca vai te amar. Eu vou fazer promessa para nunca mais amar alguém que só quis viver sofrer, alguém que só quis viver chorar.
preciso sair dessa, dessa de me apaixonar por quem só quer me fazer sofrer, por quem só quer me fazer chorar. É tão ruim quando alguém machuca a gente, o coração fica doente, sem jeito até pra conversar. Dói demais, só quem ama sabe e sente o que se passa em nossa mente na hora de voltar pra paz. Nunca mais eu vou provar do teu carinho, nunca mais eu vou poder te abraçar, te abraçar. O será que eu vou viver melhor sozinho? E se for mais fácil pra te perdoar? Às vezes só confunde a gente, não sei como você pode ser bem diferente. O amor às vezes só confunde a gente, não sei como você pode ser bem diferente. Que beleza escutar o nosso querido Severo Ricardo. E quero registrar aqui em nossos estúdios figuras de muito valor, uma das vozes mais bonitas da atualidade, que vai se apresentar aqui no Sanfonas, no próximo bloco, ao lado do Severo, que é a nossa queridíssima cantora Sara, está conosco. Seja muito bem-vinda. Abraçar aqui este valor da sanfona cearense, um instrumentista que merece todo o nosso aplauso, ele que é pesquisador do acordeon cromático e já vai estar se apresentando no programa Sanfonas do Brasil, nosso querido Frank Caminha está aqui conosco. Seja muito bem-vindo, Frank. Ele que é um amante do acordeon, é um estudioso e um músico de muito valor. Abraçar também, de forma muito especial, a senhora Samara e seu filho Lucas, de 7 anos, lá no Jardim Guanabara. Abraçar também a todas as crianças que prestigiam o Sanfonas do Brasil. É impressionante como as crianças repetem os nossos jargões, o que beleza, aqueles gritos, oh, oi, que nós damos aqui no Sanfonas, abraçando as famílias, aos nossos amados idosos, a juventude que em massa nos assiste. E também, Severo, você sabe que o programa Sanfonas do Brasil é transmitido em todo o país pela TV Brasil. Do Rio Grande do Sul, chegando ao Nordeste, passando pelo Sudeste, pela região Norte, é impressionante o quanto as pessoas aplaudem e reconhecem o nosso trabalho. Portanto, muito obrigado sempre por este reconhecimento, pelo carinho, pela fortaleza que é o público dos Sanfonas do Brasil. Quero abraçar de forma muito grata e especial a Madeireira Giovanni Alcaba, bom do preço baixo, nosso queridíssimo mestre Giovanni, sempre convidando as pessoas para a nova loja no Eusébio, essa loja conceito que modificou o panorama no estado do Ceará, porque é a mais virtuosa loja, com o melhor atendimento, com os melhores produtos e com um grande diferencial, que é a gerência, a sensibilidade do nosso queridíssimo mestre Giovanni, o Caba Bom do Preço Baixo. Um grande abraço, mestre Giovanni. Estão em ambas as lojas lá no Bom Sucesso e agora no belíssimo município de Eusébio. Um grande abraço a todos. E, Severo, nós temos um momento aqui que é importantíssimo. Você sabe da minha admiração aos instrumentos violão e cavaquinho, portanto, sempre os preferi, acompanhando o meu trabalho. E tenho aqui a alegria, filme aqui, por gentileza, em ter aqui o nosso querido Ribamar Freire,
o nosso Dino Cearense com seus sete cordas. Cadê o bordão, meu querido Ribamar? Isso. Uma hora dessa já é para esquentar as turbinas devagarzinho. E este cavaquinho, que é, sem sombra de dúvidas, um dos maiores músicos do Brasil na atualidade. Ele que inovou o instrumento cavaquinho com a sexta corda, que é um instrumentista que canta muito bem e que nos dá aqui a honra em estar conosco do programa Sanfonas do Brasil, meu irmão, maestro Luiz José. E vamos embora com violão e cavaquinho e essa dupla dinâmica. Generosidade de Deus é muito grande. Eu tenho muita gratidão sempre. Obrigado, meu Deus, porque sou um homem de muita sorte. Deus sempre nos abençoe de forma especial. Eu tenho que agradecer, porque contar com figuras como essas, né? É a música feita com muita qualidade, feita com alma. Eu sempre fico emocionado ao escutar, porque... Mais um bordão aí, por favor, Ribamar. Solta o som do violão do homem, cara. E esse cavaquinho, mais um pouquinho desse cavaquinho, que é... Faz... Eita! Que beleza! Mais uma salva de palmas, pessoal, para esses artistas maravilhosos. E eu quero agora que você encerre esse bloco, meu querido Severo Ricardo, essa presença do bem. Você que quer um evento com boa música, com um músico comprometido, com um repertório maravilhoso, convide o Severo. Forró do Severo. Contrate o Forró do Severo, porque a poeira faz um oito, menino, com essa sanfona e com essa voz, que são assim muita qualidade. Severo, agora aquele baião vai lembrar o sertão. Eu sou apaixonado pelo sertão, porque de lá nós viemos, nossas raízes estão no sertão cearense, no sertão nordestino, de tanta cultura, de tantos valores. Quero abraçar aqui nosso querido mestre Expedito Celeiro, que completou 85 anos, nós já o homenageamos semana passada. Abraçar todo o Juazeiro do Norte, terra do nosso santo Padre Cícero, a Crato,
a Barbalha, esse momento tão forte da cultura cearense para o Brasil. Vamos em homenagem a esse povo tão querido, Severo Ricardo. Me veste o gibão e me leve ao mato que tem Jurema. Que eu juro a Jurema, meu corpo lhe dá quando o último açude no sertão sangrar. Mas Jurema, meu zóio furou, bem mais triste o meu canto ficou, feito o aço preto de Humberto e Gonzaga. Triste lágrima de um cantador, sangra peito, fura, fulô, me lastima sem credo, sem mel e cabaça. Beijos de chuva no ar, eu vim aqui pra te dar meu coração a sangrar. Beijos de chuva no ar, eu vim aqui pra te dar, pra te dar. Que beleza! Baião purim, purim, como dizia Luiz Gonzaga. Esses artistas que são perpétuos, né? Você não pode escutar Dominguinhos, escutar Luiz Gonzaga, Sivuca e não se apaixonar pela obra desses ícones da música brasileira. Voltamos já já com boa música, com a presença dos nossos artistas, através dessa televisão que completa 50 anos, a gloriosa TV Ceará. Voltamos já já com mais Sanfonas do Brasil. Isanfel, ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Para quem ama de verdade os seus pets, sabemos que a saúde e a higiene deles são prioridade. E o Limpa Canil Cabon é a solução ideal para manter o ambiente do seu pet sempre limpo e seguro. É tratado com toda atenção, lugar onde a gente é sempre bem. E na hora do banho, não poderia deixar de faltar a nossa linha de shampoo pet. Você escolhe a fragrância e garante o cuidado ideal para cada tipo de pelagem e necessidade do seu pet. Com sua parceria, queremos ter você em nosso dia a dia. Limpa Canil e o shampoo 2 em 1 da Jaquipet. Porque o seu amigo de quatro patas merece o melhor. Pra melhor lhe atender. Isanfel, ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Para quem ama de verdade os seus pets, sabemos que a saúde e a higiene deles são prioridade. E o Limpa Canil Cabon é a solução ideal para manter o ambiente do seu pet sempre limpo e seguro. É tratado com toda atenção. Onde a gente é sempre bem. E na hora do banho, não poderia deixar de faltar a nossa linha de shampoo pet. Você escolhe a fragrância e garante o cuidado ideal para cada tipo de pelagem e necessidade do seu pet. Com sua parceria, queremos ter você em nosso dia a dia. Limpa Canil e o shampoo 2 em 1 da Jaquipet. Porque o seu amigo de quatro patas merece o melhor. Pra melhor lhe atender. Que beleza, que beleza. Estamos de volta com mais Sanfonas do Brasil, recebendo nessa edição esse cabra danado da cidade de Olho d'Água do Borges, lá do Rio Grande do Norte, esse estado tão querido por todos nós, nosso querido Severo Ricardo, ele que é da mesma cidade do grande compositor, músico, instrumentista e cantor Dorgival Dantas. Um grande abraço, Dorgival, que é esse patrimônio da música nordestina
nosso querido Severo Ricardo, que é conterrâneo do nosso irmão Dorival Dantas. Mas o Severo, ele sempre com novidades, e trouxe hoje uma grata surpresa, que é uma das vozes muito agradáveis de se escutar e uma presença assim muito bem-vinda, a nossa queridíssima Sara Nogueira. Que beleza, que beleza. Alegria. Uma das vozes agradabilíssimas. Vocês vão observar que cantora extraordinária. Seja bem-vinda ao Sanfona do Brasil, Sara. Muitíssimo obrigada. Que alegria, que surpresa imensa estar aqui hoje. Não sabia nem que eu ia cantar ao certo. E agora que meu coração está palpitando, é uma alegria, uma oportunidade imensa aqui que eu estou tendo. E vamos fazer forró. E vamos fazer um forró agora, aquele forró onde o Bacurau, ele começa a fazer o back vocal em inglês, aí muda para alemão. Você sabe que tem esse momento, né? Olha, pronto. Tá começando aí. Vamos embora! Severo Ricardo e Sara Nogueira. Você não gosta mais de mim. Vem dizer que eu não soube dar amor. E achar que a vida é mesmo assim. Cada um leva um barco sofredor. Meu banho, coração. Arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Comprei sururu, camarão, fiz batida de caju. Dancei no meio até maracatu pra te fazer feliz. Fui até Natal, Salvador, Paraíba, Bacabal. Em Belém você quase passou mal. Eu te fiz feliz. E você não gosta mais de mim. Vem dizer que eu não soube dar amor. Que a vida é mesmo assim. Cada um leva um barco sofredor. Meu banho, coração. Arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Meu banho, coração. Arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar. Que beleza, que beleza, que dupla danada, essa sanfona do Severo Ricardo e a voz da nossa queridíssima Sara Nogueira. Sara, parabéns. Obrigada. Voz belíssima, interpretação maravilhosa. E eu quero convidar para que você homenageie essa figura que foi um ícone da música brasileira, nos deixou muito cedo, de forma repentina, a grande Clara Nunes. Clara Nunes, que foi uma das maiores cantoras do Brasil, ela, com sua presença de palco, com sua belíssima voz, teve muitos e muitos trabalhos ao lado de Luiz Gonzaga, e eu quero que agora você homenageie essa figura extraordinária, essa cantora que deixou tanta saudade, que foi a Clara Nunes. Vamos embora! Vamos embora! Minha querida Sara Nogueira! E bora ficar em pé pra dançar! Fundo de rola, rei de cangai,
lado e olha pra Maria do Joá. Tinha uma vendinha no canto da rua, onde uma ganheira ia se animar. Tomar uma picada com uma moçada e olha pra Maria do Joá. Eu tenho pra vender quem quer comprar. Farinha, rapadura e graviola, eu tenho pra vender quem quer comprar. Parede com dinheiro, panela de barro. Menino, vambora, tenho que voltar. Xaxá, o meu usado que nem boticário. Apagada de racha, não quer me levar. Porque tem um sanfoneiro no canto da rua, fazendo floreio pra gente dançar. Tem um zefa de piscina fazendo linda, e um bumbum do farol sem parar. Porque tem um sanfoneiro no canto da rua, fazendo floreio pra gente dançar. Música que encanta, a música feita com amor, a música de qualidade, que é eterna. Imagine que Feira de Mangaiva, essa peça cantada pela Sara agora, tão bem interpretada, foi gravada há 46 anos, com Sivuca e Clara Nunes, uma composição da extraordinária Glorinha Gadelha, esposa de Sivuca. E algo que passa pelo tempo de forma tão extraordinária, não é isso, Severo? Um clássico, né? Um clássico. Severo, para contratá-lo, diga aí para onde manda carta, e-mail, telefone, recado, todo mundo. Vamos embora, menino. O meu telefone é 84-DDD-98600-0628. Tem também o Instagram, né? Que é o @forrodosevero. Então procura lá, já fala no direct que eu respondo também. Eita, assim que possível. Que maravilha, que maravilha. Tem os contatos do nosso querido Severo. E eu quero agora que você cante mais uma música, Severo, com sua sanfona. Esse cabra danado que vem hoje aos Sanfonas do Brasil. Vamos embora! Fazer mais uma música autoral chamada Cafungado, que está inclusive no meu EP, que você escuta aí nas principais plataformas digitais. No olhar, no carinho bem faceiro, no toque de mão, naquele doce abraço dos passos com passo daquele baião. Foi amor pra me acabar, eu cafungando o dia inteiro de situação. Naquele doce abraço dos passos com passo daquele baião. Um beijo é bom, mas você já tentou desapegar. Depois do cheiro, no canto atirado, lá no pé do pescoço, deixou me amoroso no pinote de amor. Um beijo é bom, mas você já tentou desapegar. Depois do cheiro no cangote irado, lá no pé do pescoço, deixou me amoroso no pinote de amor. No olhar, no carinho bem faceiro, no toque de mão, naquele doce abraço dos passo com passo daquele baião. Foi amor pra eu me acabar, eu cafungando o dia inteiro, que situação. Aquele doce
doce abraço, doce passo do compasso daquele baião. Um beijo é bom, mas você já tentou desapegar depois do cheiro no canto atirado. Lá no pé do pescoço, desculpe amoroso, um pinote de amor. Que beleza! Estamos chegando ao final de mais uma edição do programa Sanfonas do Brasil, desejando uma semana de bênçãos a todos, com muita saúde, com muita paz, com muita prosperidade, com a presença de Deus Pai, Nosso Senhor Jesus Cristo e Mãe Santíssima em todos os lares, e agradecendo a presença desse casal tão talentoso e simpático, nosso queridíssimo Severo Ricardo e nossa queridíssima Sara Nogueira. Que Deus os abençoe. E vamos encerrar aqui com algumas perguntas. O que é Deus para o Severo? É o grande guia, né? E é aquele que sempre me dá mais do que eu mereço. Deus para a Sara Nogueira. É a nossa força, é a nossa fortaleza, né? Aquele que nos recorre no momento da angústia. E é quem a gente deve agradecer sempre. Amém. Severo Ricardo para Sara Nogueira. Ai, ele foi uma surpresa e um presente, né, desse ano. A gente se conheceu num forró. Olha aí, viu? No São João. Oh, que beleza. E amanhã está fazendo 4 meses que a gente se conhece. E ele tem sido a minha alegria. Oh, maravilha. 5 meses. Dica tata correta. Sara Nogueira para o Severo Ricardo. E é a minha parceira, né? Antes de tudo, antes de ser parceiro no amor, a gente tem que ser parceiro na amizade. Então, ela é parceira tanto no amor como na amizade. Eita, que beleza! A sanfona para o Severo Ricardo. Sanfona, para mim, hoje, além de ser meu ganha-pão, é principalmente a forma de lazer, onde eu tiro aquele momento para desopilar. Celebra sua alma através da sanfona, essa é a verdade. O programa Sanfonas do Brasil, em seu 16º ano, para Sara Nogueira. Gente, eu conheci o programa recentemente e eu estou simplesmente encantada e eu quero maratonar todos os programas porque é uma aula. Isso daqui é uma aula da nossa cultura, da nossa raiz. E, assim, esse programa só vem para somar e para manter a cultura viva, a cultura nordestina viva e espalhar aí para o Brasil todo, para o mundo todo. Que beleza! O Sanfona do Brasil, em seu 16º ano, para o Severo Ricardo. Como ela bem falou, é uma aula, né? Então, uma cultura viva que a gente tem só o prazer e a sorte de ter ainda todo domingo na tela da TV Ceará. Até o próximo domingo, se Deus quiser, com mais Sanfonas do Brasil! Aqui é melhor do que o seu, o sanfoneiro é muito melhor. As moreninhas a noite inteira na brincadeira levanta pó. É animado, ninguém cochila, chega pra esfila pra dançar. E na entrada está escrito que é proibido cochilar. É proibido cochilar. Cochilar, é proibido cochilar.